Hello, dear students! Are you okay? Sentiram a minha falta? Olha só, a teacher reparou que alguns alunos enviaram os exercícios com fotos. Foi muito legal. A maioria enviou foto. Alguns não enviaram foto e nem avisaram se fizeram homework ou não. Então, esses que ainda não me enviaram homework, por favor, enviem essa semana, tá bom? Primeiro, nós vamos começar na page 30, na página 30, com o exercise Speaking Zoo Story, a história do zoológico. Então, sabe essas words aqui, ó? Became, tornou-se, tell, contar, saved, salvou, did, que é o auxiliar do passado, picked, pegou, apanhou, were waiting, estava esperando, developed, desenvolveram, was training, estava treinando, thought, pensou, pensaram. Turned, virou, didn't rescue, não salvou. Essas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 words, 8 expressions ou palavras ou words, vocês vão encaixá-las nesse exercise Zoo Story. Vocês têm lá as letters A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, ok? Listen and put the words. Eu nem vou ficar na frente para vocês prestarem atenção. Oh, the words are here. Unit 2, Track 17, Speaking. Mark, did I tell you what I saw at the zoo last Saturday? No, what happened? Binti the gorilla became a hero. She saved a little boy who fell into Binti's enclosure. I don't believe it. You know, when animals feel they are in danger, they attack. You bet. But in this case, Binti picked the boy up gently and carried him to the door where paramedics were waiting. I couldn't believe my eyes. Really? How come? In fact, when the boy fell, he was unconscious. The keeper said she was training Binti to carry a doll and bring it to her. So Binti developed maternal instincts and probably thought the boy was the doll. Lucky boy. Yeah, but Binti's keeper insisted that Binti didn't rescue the boy. She was in no immediate danger, and the other gorillas weren't around. Fortunately, things turned out all right. Okay? Unit 2. Could you complete? If you didn't understand, please listen again. Ouça de novo se vocês não conseguirem encaixar as expressões, ok? Now let's go to 31, para 31. Holy Animals of India, os animais sagrados da Índia. Pay attention to the text. Ooh. Track 18. Activity 1. Holy Animals of India. It may sound strange to Western civilization, but in India, animals are considered sacred. This secular country strongly believes in the divinity of animals, especially those referred to in Indian mythology and ancient Indian culture. The cow. The cow is the holiest animal in India. It is treated as a god who has taken the form of an animal, a gift of the gods to the people. For that reason, slaughtering is banned all over the country. However, studies have shown that ancient Indians ate beef in ancient times. It was a myth composed between 300 BC and AD 300 that led to the transition to not eating cows. The elephant. The elephant in India is part of Hindu culture. It is the god, divinity, of success and education. In the past, it was used as an instrument of war. Nowadays, during festival seasons, it is decorated and worshipped. The monkey. The monkey is considered to be a form of Hanuman, the god of power and strength. The biggest monkey, called Langur or Hanuman Langur, is the most sacred in India. The snake. Several old cultures worship serpents. The Indian cobra is the most sacred snake in India and is revered by Hindus. Snake charmers are followers of Lord Shiva, the Hindu god who wears a king cobra around his neck. The Royal Bengal Tiger. The Royal Bengal Tiger, in all its strength and glory, is not only a sacred animal,
but also the national symbol of India. Indians also worship the tiger because they are afraid of it. Olha só os animais que são holy, sagrados em Índia. The cow, the elephant, the monkey, the snake e the Royal Bengal Tiger, que é o tigre de Bengala. A vaca, ela é um dos animais mais sagrados na Índia. Ela é tratada como um deus, certo? E ela é um presente dos deuses para as pessoas, é isso que ela é considerada. Então, abater ou matar uma vaca é considerado um crime, certo? Então, eles falaram assim que antigamente até eles comiam a carne, mas que depois de 300 anos depois de Cristo foi conduzido para essa transição de não comer mais carnes. Daí do elefante, fala que o elefante é parte da cultura hindu e ele é o deus da divindade. Ele era usado antigamente como um instrumento de guerra e atualmente durante os festivais das estações do ano ele é decorado e adorado, ó, viu? Beautiful. The monkey, o monkey ele é o deus do poder, da força. Tem um que chama Langur or Hanuman Langur, que é o mais sagrado na Índia. E essa cobra, a cobra que chama Indian Cobra, é a cobra mais sagrada que tem na Índia. E ela é reverenciada pelos hindus. E os encantadores de cobra são normalmente considerados os seguidores da deus Shiva e deus hindu, que eles usam até a cobra ao redor do seu neck, do seu pescoço. Jesus Christ! E o Royal Bengal Tiger, ele é considerado como forte, deus da glória, e ele não é somente um animal sagrado, mas ele é também considerado um símbolo nacional da Índia. E eles endeusam esse tigre porque, na verdade, eles também têm medo dos tigers, ok? You are going to read exercise number one. E vocês vão colocar assim pra teacher. Vamos para a letter A. Papapá. Eat meat cannot be eaten. Sua carne não pode ser comida. Ah, eu acho que é a cobra. Então você vai colocar aqui the snake, ok? Lógico que não é a cobra. Number two. Different animals mean different things in countries all over the world. Are any animals worshipped in your country? Tem algum animal aqui que no Brasil que é sagrado para nós? How are animals, wild, farm pets, treated in your country? Como que os animais são tratados aqui em nosso country? They are respected? São respeitados? Venho agora para 32. A page 32, a página 32, vai falar assim, ó. Look at the pictures and choose the correct words. The couple, o casal, ou the mountains, as montanhas, are frightened, estão amedrontadas. Quem está amedrontado é o couple, o casal. Então, underline, grifa o couple. The couple ou the mountains are frightening? Quem que é amedrontador, o casal ou as montanhas? As montanhas. Reparem que quando a gente usa ed, ele descreve how we feel, como nós nos sentimos. Então, por exemplo, a teacher please está amedrontada, I am frightened. Então, ed, final ed. Agora, uma situação foi frightening, eu usei ing. Então, descreve uma coisa, no caso, a situação, ou uma pessoa que causou esse sentimento em mim, certo? Então, exercise 2, vocês vão colocar assim, ó, ed, que é o ed. We use ed adjectives to describe how we feel. Ed para descrever como que nós nos sentimos. Aí, na letter B, we use ing. Adjectives to describe the things, para descrever as coisas ou a pessoa que causa esse sentimento. Então vocês vão colocar todas essas palavras, ó. Annoy, perturbar, bore, tipo, annoy incomodar, bore no sentido assim de estar apático, de estar meio chateado também. Excite, animar, frighten, amedrontar, interest, interessar, surprise, surpreender, tire, cansar e worry, preocupar. Então, você vai colocar primeiro os verbos, todos esses verbos na first column, na primeira coluna. Na second column, você vai acrescentar ing, então annoy vai virar annoying e depois você vai acrescentar ed, o ed vai ficar annoyed, tá? Vocês vão completar todos eles. Daí o number 4, vocês vão pay attention, quando que vai ser ed com ed
ou quando vai ser com ing. Eu vou fazer a letter A, ó. John is chateado, bored. Então é com ED, porque ele que tá sentindo isso. John is bored because the movie, porque o filme, a situação do filme is boring. É entediante, é chata. Então, sobre o filme eu uso ing e sobre o John eu uso ED, ok? Façam agora as restantes. Agora vamos para o reading. A leitura aqui da 33, da 33. Mountain Cup get home safely. Vocês vão ver essa história, vocês vão ler em silêncio, vocês vão tentar understand the idea, entender a ideia desse text, e vocês vão responder na página anterior, na 32, onde está escrito reading to, vocês vão falar assim, ó, look at the pictures above, olha para as fotos acima, and answer the questions. How do you think the people felt in the situation? Como você acha que essas pessoas de cima se sentiram? Vocês podem escrever amedrontada. What do you think happened? O que você acha que aconteceu? Vocês vão escolher alguma situation. Daí vocês vão ligar esses verbos, ó, get stuck, look after, return, work e manage. Tudo isso no dictionary online para ver. Eu vou ajudar na letter A. Get stuck. Get stuck é a mesma coisa que become trapped, que é tipo ficar preso, certo? Get stuck, become trapped é ficar preso. Então essa é a letter A, vocês vão ver as outras. Aí na number 3, vocês vão responder de acordo com o report. Então, ó, what happened on the way home? O que aconteceu no caminho para casa? Why didn't they use their phones? Por que eles não usaram o telefone? Who did they think about while they were trying to move the car? Em quem eles pensaram enquanto eles estavam tentando movimentar o carro? Who did they call on the way home? Para quem eles ligaram no caminho de volta para casa? Are they planning to go again next year? Eles estão planejando de ir de novo no próximo ano? Então vocês têm que ler esse text da 33 para understand, ok? Esse exercise aqui, ó, grammar 2, nós vamos falar sobre present situations e past situations. Então nós temos aqui, ó, a teacher colocou 4 sentences, 4 frases. I travel, usei o verbo viajar. I travel to the beach every year. Eu viajo para a praia todo ano. O que, que isso representa, essa frase? Um habit. É a mesma coisa que você fala assim. I brush my teeth every morning. Eu escovo meus dentes toda manhã. I am traveling to the beach. Eu estou viajando para a praia. Mudou o tempo. É present ainda. Mas é something happening now. É algo que está acontecendo agora. Então a number one vai ser o simple present. E a number 2 vai ser o present progressive, que é algo que está acontecendo agora. Eu estou viajando para a praia. Sempre eu vou usar aqui um verbo to be. Ou am, ou is, ou are. I traveled. Ó, a teacher colocou um ED aqui. I traveled to the beach yesterday. Esse tempo é o simple past. É uma completed action in the past. Uma ação completa no passado que já aconteceu e acabou. Então, eu viajei para a praia quando? Yesterday, ontem. E a number 4, I was traveling to the beach. Eu estava viajando para a praia. Esse aqui é o past progressive. O past progressive is an action in progress in the past. É uma ação em progresso no passado. A partir dessa introduction que a teacher deu ali, vocês vão fazer o number 1, 2, 3 e 4, ok? Vocês então vão completar toda essa homework para a teacher. Se tiver alguma dúvida, please call me or send me a message, ok? I miss you so much. Ó, a teacher atendeu muitos de vocês essa semana. Eu fiquei muito happy porque vocês me procuraram mesmo e fizeram a tarefa. Muito comprometimento, viu? Goodbye, see you next week. Bye.